Primeira sessão extraordinária invocando as bênçãos e a proteção de Deus, a Câmara Municipal de Paulínia dá início aos trabalhos desta sessão. Ordem dos trabalhos para a primeira sessão extraordinária a ser realizada no dia 21 de fevereiro de 2019, quinta-feira. Solicita ao senhor secretário que faça o controle de presença dos senhores vereadores. Todos os vereadores encontram-se presentes, com a exceção dos vereadores Edilson Rodrigues, Fiorella, Fábia, Danilo e Duca Zelato. Gostaria de pedir ao primeiro secretário para ler um documento do vereador Edilson Rodrigues, apresentado na Câmara. Ao excelentíssimo presidente da Câmara Municipal de Paulínia, senhor José Carlos Coco da Silva, referente à primeira sessão extraordinária do ano 2019. No dia 19 de fevereiro de 2019, recebi a convocação informando a realização da sessão extraordinária em referência às 16 horas e 30 minutos do dia 21 de fevereiro de 2019, da qual não poderei estar presente por já ter agendado compromisso inadiável. Sobre a reforma administrativa, único projeto em votação, entendo que trouxe relevante ganho para o município em relação à estrutura administrativa atualmente regulamentada, que foi alvo de ação de inconstitucionalidade. O projeto em votação trouxe uma economia em torno de R$ 22 milhões por ano e priorizou os serviços de carreira na quantidade de cargos comissionados em relação aos de livre nomeação, que dará mais estabilidade administrativa à máquina pública. O único problema é que a reforma administrativa foi elaborada para tramitar na Câmara Municipal em conjunto com o projeto que regulamentava a Procuradoria Municipal, rejeitado na última sessão do ano. Com a aprovação da reforma administrativa, estaremos praticamente extinguindo a Procuradoria Municipal, pois será revogada a lei que dispõe das suas atribuições. A Procuradoria Municipal é um dos principais departamentos da administração pública e deve ser respeitado. Além de extinguirmos praticamente a Procuradoria Municipal, temos problemas com alguns serviços, como por exemplo a inclusão da dívida ativa, que era atribuição da Secretaria de Negócios e Receita na reforma administrativa, antiga e não na atual não, pois estava atribuído aos procuradores projeto reprovado. Diante do exposto, e para evitarmos outra interferência judicial na reforma administrativa, respeitando as opiniões contrárias, entendo que o projeto de reforma administrativa em votação nessa data deveria aguardar para ser votado após sanar as questões relacionadas à Procuradoria, que pode ser feito por emenda, incluindo a Procuradoria nesse mesmo projeto, ou em projeto de lei apartado, como tratou Duca Zelato em seu governo. Por fim, solicito a leitura desse primeiro secretário da mesa diretora no momento da abertura da palavra, antes da votação do projeto. Certo contar com a vossa habitual atenção, agradeço antecipadamente, vereador Edilson Rodrigues. Antes de passar para a segunda parte, gostaria de registrar a presença do vereador Danilo Barros. Em seguida, passaremos à segunda parte, ordem do dia. Segunda discussão do projeto de lei número 69/2018 do Executivo, que dispõe sobre a reorganização da estrutura administrativa da Prefeitura Municipal de Paulínia e da outras providências. Pareceres número 191/2018 da Comissão de Justiça, número 0101 da Comissão de Finanças, número 02 da Comissão de Obras e número 03 da Comissão de Servidores Favoráveis. Discussão, projeto de lei 69. A palavra está livre para os vereadores. Com a palavra o vereador Fábio Valadão. Senhor presidente, colegas vereadores, público presente, todos acompanham pela internet. Antes de começar os debates em relação ao projeto, eu tenho algumas ponderações que eu queria fazer. Eu só queria que alguém da base pudesse me esclarecer, até pegando aí um gancho do que foi dito pelo vereador Edilson no ofício, como é que vai ficar
Se aprovada a reforma administrativa, a inscrição na dívida ativa dos devedores dos tributos municipais. Então, aguardo essa primeira resposta para que eu possa divagar um pouquinho mais sobre o projeto. Deixa eu só entender. Então, nem a base do governo sabe o que vai acontecer com a inscrição dos devedores na dívida do município. É isso que eu estou entendendo aqui dos senhores vereadores? Não tem nenhum dos colegas da base que pode tirar uma dúvida altamente relevante e importante para os cofres do município? Qual foi a ponderação que fizemos? O projeto é muito bom. E eu abro a minha palavra falando, é um projeto excelente. Diminuiu demais o custo com cargos comissionados. Apenas me atrevo a dizer que teve uma frase do próprio prefeito essa semana, palavras dele nas redes sociais, de que nós estávamos com aproximadamente 54% do... 58% do custo com gasto com funcionalismo público. Ou seja, o prefeito já está respondendo por improbidade administrativa. Não sei se alguém falou isso para ele, mas está de público agora para ele saber. Aprovando uma reforma com criação de cargos, o que é ruim vai ficar pior para o prefeito. Porque daí está constatado e comprovado o dolo. Até então, ele herdou a prefeitura com um percentual alto. Até agora é defensável. A partir da aprovação, e se a base do governo aprovar essa reforma, vocês vão estar jogando ao prefeito a responder, muito provavelmente, não apenas uma ação de improbidade administrativa no âmbito civil, como pode até, inclusive, responder também no âmbito criminal, porque deixei uma frase muito clara aqui e ninguém quis me responder. Ou nós estamos brincando aqui? Nós somos vereadores de uma cidade de mais de 100 mil pessoas, que fatura 1,5 bilhão estimado para esse ano, a gente aprovar um projeto que a gente não sabe nem o que vai acontecer com as atribuições que eram da Procuradoria e que a Câmara derrubou, em que pese o fato de eu ter votado favorável, porque os dois projetos caminhavam juntos. Como é que a gente vai agora, sem saber as implicações desse projeto, da aprovação desse projeto, numa sessão extraordinária, que com certeza a cidade deve estar achando uma loucura, deve estar achando que nós, vereadores, estamos aqui apenas aprovando um projeto para poder barganhar cargo lá no Executivo, que é essa a impressão que a Câmara vai estar passando se aprovar esse projeto de lei nessa data. Reiterando, mesmo o projeto sendo bom, mas ninguém conseguiu responder ainda o que é que vai acontecer com a inscrição da dívida ativa. Ora, se nós temos um município que gasta 58% com a folha de pagamento, nós estamos aprovando um projeto de lei que possivelmente vai onerar ainda mais a folha. Quais as formas de melhorar o indexador? Arrecadando mais. Nós estamos simplesmente, possivelmente, impedindo que o município cobre os devedores de tributo da cidade. Porque até então quem fazia era a Secretaria dos Negócios da Receita. Depois essa atribuição foi passada pelo projeto de lei para a Procuradoria do município. E agora ninguém sabe quem vai cobrar os devedores. Ou seja, mais uma vez, se o projeto for aprovado, estaremos, quanto Poder Legislativo, prejudicando e jogando o prefeito num grande problema. Eu, da minha parte, sem a resposta de como é que vai ficar os pontos que estão omissos no projeto, especialmente a questão da cobrança da dívida ativa do município, não tenho condição de votar favorável a esse projeto. Repito, mesmo entendendo que é um projeto muito bom. E deixo claro que esta Câmara Municipal foi questionada e não respondeu essa pergunta, portanto, está sendo omissa na questão da cobrança da dívida ativa e das dívidas do município. Obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador gostaria de fazer a palavra?
gostaria de colocar em votação o projeto de lei 69/2018. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Senhor presidente, eu gostaria de, como não tem votação, tem. Os vereadores em marcado, eu só, diante da última votação que teve no final do ano, a qual eu pedi até que fosse pedido de vista, segurando, não liberando o projeto, e diante da minha, mantendo o mesmo caminho qual que eu estive no final do ano, eu me abstenho do meu voto. Senhor presidente, voto pela abstenção. O projeto foi aprovado por 6 votos favoráveis e 4 abstenção. Senhor presidente. Vereador Fábio Valadão, Danilo Barro, Tiguira Paz, Flávio Xavier, absteve de votar. Senhor presidente, antes de finalizar a sessão, dando só a continuidade a esse projeto... Senhor presidente, só uma questão de ordem. A sessão é extraordinária, a pauta é única e já está precluso o direito do vereador Tiguira usar a palavra. Senhor presidente, quem delibera é o presidente e eu estou pedindo a palavra. Não, quem delibera é o regimento interno, colega. Senhor presidente, é uma decisão do vereador de estar liberando a palavra ou não, do presidente. Eu gostaria, senhor vereador, vou deixar para a próxima sessão, eu gostaria de cumprimentar a presença do vereador, do secretário Cício Navarro, toda a população presente, e declaro a sessão encerrada. Muito obrigado. Nada mais havendo a ser tratado, ninguém querendo fazer uso da palavra, comunico a realização da terceira sessão ordinária, dia 26 de fevereiro de 2018, às 18h30. Agradecemos a proteção de Deus, a Câmara Municipal encerra os trabalhos dessa sessão.